E aí, meus queridos, eu me chamo Caio Calira e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Não mostre, não fale. São 3 horas da tarde e a gente acabou de acordar, velho. Que mentira! Mentira, gente, é 9 horas. São 3 horas da tarde. Mas o que é que eu vou fazer? Vai ser um pão recheado, um pão francês recheado. Tem gente que chama de buraco quente. Sabe disso? Misericórdia. Misericórdia. Os ingredientes vão estar aí na descrição. Mas, antes, já deixa o like, se inscreve no canal e manda pro amigo, na moral. Então, vamos lá aos nossos ingredientes. A gente vai precisar de uma bandeja de queijo. Aqui são 200 gramas. Mais uma de presunto, 200 gramas também. Já deixei tudo picado para adiantar meu lado. 3 pães e um requeijão. É simples, vai fazer tudo isso, misturar e botar no pão. Graças a Michelle, vamos mudar um pouco a receita. Botar um pouquinho de manteiga no recheio do... Me agradeçam, viu, que eu gosto de coisa bem gordurada. Sim, eu tive que trocar o... Qual é o nome disso? Recipiente. Lembrando que os ingredientes vão estar aí na descrição, viu, Caio? Lembra de colocar isso na descrição. Ó, colocou aqui o queijo e presunto. Vamos agora para o principal. É o que vai dar cremosidade. O nosso requeijão. E esse aqui é o aspecto que fica o nosso recheio, o creme do que vai dentro do pão. Recheio pronto, vamos agora cortar nosso pão. É o seguinte, tá vendo esse miolo aqui? A gente vai cortar ele e vai tirar. Tira o miolo. Quando tirar o miolo, a gente aperta ele, pra ter espaço, né? Pra colocar abrir o... mais. Aperta aí, pode apertar. Sim, ele fica assim. Sim, agora a gente vai pegar a nossa colherzinha, que tem que ser do mesmo tamanho do pão, e rechear o nosso pão. Capricha mesmo, meu filho. A gente vai colocando o recheio e vai apertando, pra comprimir bem o recheio dentro do pão. Tá vendo? Quanto mais a gente aperta, mais espaço tem. Ele fica assim, só que ainda não acabou. Michelle quis realizar o sonho de criança e botar a mão na massa. Tô gravando já. No final, em cima de tudo isso, a gente ainda coloca um pouquinho de molho de tomate na cobertura. Ainda tem mais uma coisa, a gente salpica aqui um pouco de queijo por cima para dar uma gratinada na hora do forno. Agora o nosso pão recheado está pronto e a gente leva ao forno por 10 minutos, beleza? Ah, tem que ir para aquecer antes, viu? E aí você deixa no fogo por 10 minutos a 200 graus ou 180 mais ou menos, beleza? Então daqui a 10 minutos eu volto. Sim, então foi o seguinte, o pão ficou por 15 minutos, não foi? Ficou por 15 minutos, o queijo ele vai dar uma dourada, mas o recheio ainda fica frio. Então precisa botar um pouquinho mais de tempo pra gente derreter o requeijão. E agora, Michelle vai cortar o pão. Muito bom, uma delícia. Sabe aquela comida de massa mesmo? Seja lasanha ou pizza, que tem, sempre tem aquele recheio bem saboroso, bem gostoso, tá muito nesse estilo assim, bem derretido, perfeito. Véi, ficou bem gostoso, foi bem como o Michelle falou, parece, sei lá, tá comendo alguma coisa assim, recheio de massa. É, bem gostoso. Então o vídeo foi esse, se você gostou, já deixa o like, se inscreve e compartilha com um amigo. É isso aí, gente, ficou maravilhoso, façam também. Até a próxima, valeu.